Um entregador precisa fazer uma viagem de trabalho, só que no meio do caminho ele enfrenta uma tempestade no Triângulo das Bermudas e acaba indo parar em uma ilha remota onde as pessoas são minúsculas. Fala galera! Hoje aqui no Resumindo Filmes, iremos ver a peculiar história do filme As Viagens de Gulliver. Então bora lá! Começamos com Lemuel Gulliver, iniciando mais uma manhã como todas as outras. Após tomar banho e pegar seu crachá com seus bonecos de Star Wars, ele vai tomar café olhando para um pôster de uma mansão que adoraria ter. Em seguida, o cara vai direto para o trabalho. Já no local, ele entrevista seu novo colega Dan, pois os dois trabalhariam juntos no setor de expedição, que basicamente era ser o entregador de correspondências do local. Enquanto entregam as encomendas, Gulliver fala que não deveriam falar com ninguém, pois eram menos que nada, até que a dupla se depara com Darcy Silverman. Os dois a cumprimentam, e aqui fica na cara que Gulliver tem uma queda pela moça. Assim que saem de perto dela, Dan pergunta quanto tempo seu amigo tinha interesse pela mulher, e quando iria chamá-la para sair. O cara então promete que faria na próxima vez que a visse. Nesse momento, ela entra junto deles no elevador, e Dan diz que era claustrofóbico para deixar os dois sozinhos. Porém, o homem acaba amarelando e não a convida, ficando bem irritado consigo mesmo. Mais tarde, no fim do expediente, ele fica jogando Guitar Hero em seu escritório, enquanto Dan entra na sala dizendo que agora era o novo chefe da expedição. Gulliver fica incrédulo, pois era o primeiro dia do cara, enquanto ele estava na empresa há 10 anos. Dan então fala que apesar de estar naquela vaga há muito tempo, Gulliver nunca almejava mais, e por isso ficaria sendo inferior para sempre, pois não existiam cargos pequenos, apenas pessoas pequenas. Depois de ouvir isso, Gulliver vai até a sala de Darcy para chamá-la para sair, mas novamente se embanana, e mente que apenas queria se candidatar a escritor de matérias sobre viagens. A moça se surpreende e pede uma amostra de suas escritas para o dia seguinte. Desesperado, o cara chega em casa e bebe litros de café, enquanto copia vários artigos de outros sites e revistas. O que impressionantemente dá certo, surpreendendo Darcy com a sua forma diversa de escrever, que parecia mesclar tudo de revistas conhecidas. Ela então pergunta se o cara sabia navegar, e Gulliver fala que era praticamente um marinheiro. Com isso, a mulher pede que faça uma viagem para escrever sobre um cara estranho, que dizia saber o segredo do Triângulo das Bermudas. Sim, aquele lugar onde os aviões e navios desaparecem. Ela diz que até tentou dar esse trabalho para outros, mas ninguém sabia pilotar um barco, e ela mesma ficava enjoada no mar. Então não aguentaria passar 3 semanas navegando, já que era o tempo que o homem teria de ficar lá para completar a matéria. Com medo, já que nunca subiu em um barco na vida, Gulliver viaja até a Ilha das Bermudas, onde se encontra com Hank, que o ensina a pilotar o barco e traça a rota que o escritor teria de seguir até chegar no seu destino. Gulliver então se põe a navegar, ficando várias horas no mar, enquanto lia uma revista sobre como construir um robô gigante. Porém, ele decide tirar um cochilo, só que o homem é acordado com uma forte tempestade, seguida de uma tromba d'água que o suga. Assim que acorda, ele se vê amarrado ao solo por humanos extremamente pequenos. O general Edward aparece em seu peito, dizendo que ele estava preso e seria levado ao rei por ajudar seus inimigos, os Blefucianos. Assustado, o homem se levanta, destruindo as amarras. Porém, os pequeninos lançam cordas em sua bermuda e o derrubam. Infelizmente, parece que esse cara não teve muita sorte aqui. Assim que desperta novamente, ele se vê em meio a uma cidade que mais parece uma maquete. Ele é erguido e posto de frente com o rei Theodore. A majestade pergunta o que era aquilo. Edward informa que era um monstro blefuciano. A princesa Mary pergunta se as amarras eram realmente necessárias, e o general diz que sem elas, todo o povo corria perigo. Gulliver pergunta onde estava, e um dos homens do rei informa que aquela era Lilliput, a cidade mais bela da ilha. Depois disso, o cara é jogado em um calabouço, onde conhece o único prisioneiro do local, Horatio, que diz ter sido preso por cortejar a prometida do general, a princesa Mary. Gulliver pergunta o porquê disso, e o mesmo informa que era apenas um plebeu, e para cortejá-la, tinha de fazer um ato heróico para conseguir um título. O pequenino diz saber como era ser alto, pois antes da chegada do gigante, ele era considerado o homem mais alto do reino. Nesse momento, Edward chega dizendo que era melhor descansarem, pois teria um longo dia de trabalho. Mais tarde, vemos os Blefucianos se aproximando ao navio de Lilliput. Os soldados invadem a cidade e incendeiam o castelo. Enquanto isso, Edward prende o gigante a ferramentas para arar o campo, ficando sentado numa plataforma em seu peito enquanto Horatio lhe abanava. Porém, a boa vida do general logo é impedida quando os sinos de alarme soam. Edward desprende as máquinas de Gulliver, o fazendo correr até a cidade e ordenando que ninguém salve a princesa, pois esse seria seu trabalho. Preocupado, Horatio desprende o homem implorando que proteja o reino. Com isso, o gigante se levanta e vai até o palácio onde os Blefucianos estavam prestes a sequestrar Mary. Ele então arremessa os soldados na água e leva ela até Horatio. A princesa então diz que seu pai estava dentro do palácio em chamas. Assim, Gulliver tem a brilhante ideia de sacar o instrumento para fora e urinar no local para apagar o fogo. Edward chama sua atenção, recebendo uma esguichada também. Assim que é resgatado, Theodore pede que todos saúdem um gigante salvador, o que deixa Edward com inveja. Algum tempo depois, o rei envia um subordinado para convidar Gulliver ao seu banquete.
Porém, o mesmo diz que só iria se o Rachel o acompanhasse, e o rei permite por gratidão a seu salvador. O camponês agradece pelo carinho, e os dois dão um toque de mão. No banquete, o rei pergunta de onde o gigante vinha, pois achavam que ele tinha vindo do reino que ninguém ousava ir, que ficava após o espesso nevoeiro. Gulliver conta que vinha de Manhattan. Theodore pergunta como era o local, e o homem informa que era uma democracia, onde elegem seus líderes chamados de presidentes. A rainha Isabela pergunta se o gigante era presidente de sua ilha, e Gulliver informa que sim. Porém, Edward dá risada, falando que o local deveria estar em ruínas sem seu maior herói, e pergunta quando ele voltaria para sua casa. Gulliver fala que estava preso sem seu barco. O rei então diz que encontraria uma embarcação, porém poderiam construir o que o seu salvador quisesse para que pudesse ficar ali enquanto fosse necessário. O homem, com sua modéstia, pede para construírem a mansão de seu pôster. Dias depois, Horatio o chama dizendo que a sala de entretenimento estava aberta. Lá, toda a cidade se reúne para ver uma peça de Star Wars, que depois vira Titanic. O cara mente para todos que aquelas eram histórias de sua própria vida. Edward aparece dizendo que precisavam treinar seu exército, e que tudo aquilo era bobagem, que nem fazia sentido. Porém, o rei ordena que se cale. Mais tarde, enquanto andam pela cidade, Horatio faz parkour pelos prédios, perguntando se após morrer no Titanic e voltar como um avatar, que Gulliver havia conhecido Darcy, seu amor verdadeiro. O pequenino então pede que o ensine a ganhar o coração da princesa, já que o gigante parecia ser muito bom com mulheres. A dupla vai até o castelo. Gulliver faz o cara ser snob e dançar, que curiosamente dá certo, e a princesa se encanta com o camponês. Porém, ela acaba tendo de entrar no castelo, já que Edward veio visitá-la. O general diz que não confiava no gigante, mas a mulher fala que isso era apenas bobagem. Ao anoitecer, Gulliver é informado que encontraram seu barco destroçado na praia. Com muita alegria, Edward diz que iriam consertá-lo o mais rápido possível, para que o gigante fosse embora. Próximo ao barco, o cara encontra seu telefone, que apesar de estar sem sinal, possui algumas mensagens de Darcy, que descobriu sobre os plágios dele, e ficou extremamente magoada. Pois agora, ela teria que ir de barco para o Triângulo das Bermudas escrever o artigo. Enquanto isso, Edward percebe as folhas meio rasgadas daquela revista que ensinava a construir um robô gigante. Desolado, o gigante se senta próximo ao palácio, onde Mary se aproxima dizendo que também estava triste, pois tinha se apaixonado por Horatio, mas já tinha sido prometida a Edward. Mas Gulliver diz que ela deveria seguir seu coração, o que a faz ficar pensativa. No dia seguinte, Edward diz ao rei que não acreditava que o gigante fosse quem dizia ser. Porém, durante a discussão, ele grita com Theodore, que então o rebaixa a vice-general, nomeando Gulliver como novo general. Revoltado com isso, Edward vai até o controlador das defesas do reino, e desativa todos, permitindo uma invasão dos Blefucianos, que atacam toda a cidade com balas de canhão. Assim que é avisado do ataque por Horatio, Gulliver vai até o rei, que o pede para liderar o exército. Afinal, ele era o novo general. Gulliver então tira a roupa e entra no mar, indo até os navios Blefucianos. Ele conta que não queria finalizar ninguém, por isso fingiu estar tendo uma batalha. O gigante então começa a bater os braços na água, balançando todos os navios. Os Blefucianos atiram um homem com os canhões, porém graças à sua gordura, as balas batiam em seu corpo e voltavam, destruindo vários navios. Percebendo que era praticamente invencível, Gulliver arrasta os navios para longe de Lilliput. Assim que retorna, é aclamado por todos, e começa a ensiná-los como construir uma cidade moderna como Manhattan. O homem então começa a se passar com os pequenos, fazendo com que façam massagens nele e até mesmo cortem seu cabelo. Em seguida, ele consegue um uniforme de general. Algum tempo depois, enquanto tocava uma espécie de Guitar Hero com Horatio, o pequenino diz que como novo general, seu amigo tinha que treinar os exércitos. Porém, convencido de que ninguém atacaria a cidade por não querer enfrentá-lo, Gulliver pede que ele se acalme e foque em conquistar Mary, lhe dando outras várias dicas de paquera. Enquanto isso, Edward vai ver a princesa. A mulher conta que estava confusa com a relação, pois mesmo que estivessem noivos, não sentia amor por ele. Mary então pede que diga alguma coisa que amava nela. O mesmo aponta para seus seios, o que a deixa ainda mais furiosa. Mary ordena que saia de sua casa, e o homem jura que irão se arrepender. Ao sair, o vice-general vê uma cidade tomada por Gulliver, com filmes a seu respeito e placas gigantes com seu rosto, além de que toda a cidade estava modernizada. Com isso, ele vai até o rei dos Blefucianos, Leopold, que diz que precisavam destruir Gulliver. Edward então entrega a revista de como montar um robô gigante. Vamos então para Horatio, que estava conversando com a princesa usando as técnicas de seu amigo, porém tudo que consegue é um grande tapa na cara. Nesse momento, os sinos de ameaça tocam, e Edward chega em um robô desafiando o gigante para um duelo. O mesmo aceita, se achando incrível, porém, logo o mecanismo se transforma em uma máquina muito maior que o homem. Gulliver até tenta empurrá-lo, mas a máquina o ergue no ar com um cuecão, e faz ele admitir suas mentiras a todos. Depois de humilhar seu adversário, o general o leva à força de barco para além da neblina, o banino de Lilliput. Assim que desperta, Gulliver se vê em meio a um mundo gigante, onde é capturado em um pote e desmaia. Quando acorda, o homem se vê de vestido
vestido em uma casinha de bonecas de uma menina gigante, que coloca fraldas nele e brinca com o cara como se fosse uma boneca. Gulliver também descobre que havia um corpo de um antigo piloto de jato, que provavelmente foi lançado ali por uma tromba d'água. Enquanto isso, em Lilliput, Horatio se aproxima da princesa, pedindo que fugissem juntos. Porém, a mesma se recusa, dizendo que se casaria com Edward, pois tudo que Gulliver havia dito era mentira, incluindo as coisas boas que falou de Horatio. Vamos então para a praia, onde vemos que Darcy chegou na cidade e foi capturada por Edward. Ao ver isso, Horatio pega um barco e vai atrás de seu amigo. Quando chega lá, o pequenino conta a Gulliver que sua amada Darcy havia sido sequestrada. O homem fica entristecido, mas diz que não poderia voltar, afinal mentiu para tudo e todos e levou uma surra. O pequenino pergunta o porquê das mentiras, então Gulliver diz que pela primeira vez na vida foi alguém importante e não queria que isso acabasse. Seu amigo então diz para ele parar de se diminuir, pois era bem grande. Com isso, Gulliver pega o paraquedas do esqueleto do soldado e salta do local, passando pela névoa. Assim que chega em Lilliput, Gulliver vai direto até o calabouço, onde encontra sua amada e finalmente conta que era apaixonado por ela há 5 anos. A mulher pede que fujam em seu barco, pois ainda estava inteiro. Porém, o cara diz que os pequeninos eram muito importantes para ele, por isso iria defendê-los. Ele liberta Theodore e pede para ser o guardião novamente, mas dessa vez cumpriria sua palavra. Gulliver então desafia Edward para uma batalha, onde os dois apostam o destino da cidade. Assim que a batalha se inicia, Edward revela que fez umas melhorias no traje e começa a eletrocutar o homem. Vendo que seu amigo não iria conseguir vencer dessa forma, Horatio pega um cavalo e se aproxima do robô, escalando até a sala de controle, onde luta com Edward, e com muita dificuldade desativa o sistema de choque e se joga para fora da máquina. Com isso, Gulliver arranca uma estátua e monta em seu inimigo, lhe dando pancadas até que caia. Ele então puxa os cabos das costas da máquina, o desativando. Com a derrota de Edward, Horatio se aproxima de Mary pedindo perdão por seu comportamento, já que de fato a amava muito. E com um ato heróico que fez, o rei lhe dá a bênção para se unir com a princesa. Só que a felicidade é interrompida quando Edward tenta usá-la como refém, mas recebe um belo soco da princesa. Ao ver o comportamento honrado de Gulliver, Darcy o beija, pedindo que voltem para casa. Mas antes de ir, Gulliver convence os Lilliputianos e os Blefucianos a pararem de guerrear, afinal de contas, isso não servia para nada. Ele faz isso com uma canção, e ainda bem que vocês não conseguem escutá-la. Assim que encerram o ensaio de Glee, os dois gigantes procuram pelo redemoinho de água, e finalmente voltam para casa. Muito tempo depois, vemos Gulliver voltando de mais uma viagem que fez para escrever um artigo. Ele cumprimenta sua amada, e nesse momento, Dany chega para entregar mais uma correspondência, e apresentar um novo funcionário da expedição. Gulliver então diz para o novato que trabalhasse bem, pois não existiam grandes ou pequenos cargos, apenas pessoas pequenas. Com isso, o casal vai almoçar, enquanto vemos a matéria que escreveram juntos na parede. Fala galera, vocês realmente acham que existe algo no Triângulo das Bermudas? Me contem nos comentários. E pessoal, eu estou com um novo projeto. Sim, mais um canal. Dessa vez estamos passeando pelas terras dos games. E se você curtiu esse vídeo, com certeza vai gostar do Resumindo Games, onde vamos falar de vários jogos contando suas histórias de uma forma bem dinâmica e imersiva para vocês. Então corre lá e aproveita para ver esse vídeo aqui, ou dá uma olhada nessas sugestões do Resumindo Filmes. Muito obrigado por assistir e até o próximo vídeo.